Vamos então pro nosso terceiro assunto desse Cafeína Digital. E eu tô curioso agora, que é a estreia do nosso grande Júnior Fraga quem está trazendo o assunto inovador. Isso é uma grande responsabilidade. Assunto cafeinado. Vamos lá, Júnior, o que tu trouxe aí pra nós? É sempre uma grande responsabilidade, né? Mas eu achei, tem os assuntos que a gente sempre acha interessante, já ouve no Cafeína Digital, que são sobre carros elétricos, carros híbridos. É um assunto constante. É, e aí tem uma pesquisa muito interessante aqui, que é o atrito do pneu com asfalto gera eletricidade. Isso é um novo sistema, tá? Eu trouxe teu trabalho de conclusão, trabalho eu tô vendo aí. Eu vou ser bem resumido. Por favor. Quem sabe uma outra hora a gente fale com mais tempo pra não esticar o programa e a gente tem que dar ainda o resultado dos... Sim. Então. Dos pets, né? Dos pets. Então, uma equipe de pesquisadores da China e dos Estados Unidos conseguiu gerar energia elétrica a partir do atrito entre os pneus de um carro e o asfalto. Já existem protótipos explorando diversas técnicas para gerar energia a partir dos pneus, incluindo geradores piezoelétricos e coletores de energia vibracional. A Goodyear já apresentou no Salão de Genebra em 2014 dois pneus conceitos com essa... Isso é a estrutura do pneu. É. Que é modificada, preparada para isso. Para capturar essa energia. Ele não é para sustentar 100% da energia do veículo, certo? Ele é para contribuir... Uhum. Sim. Num carro normal. Num carro normal. Ah, isso que é legal. Híbrido, né? Sim. Ou um carro híbrido. Mas, cara, eu já vou dizer, né? O que puder, imagina, né? A gente tava conversando um pouquinho antes, hoje à tarde, sobre isso, né, Júnior? O que puder ser feito para reaproveitar, se tá ali... Se tem como buscar essa energia, como aproveitar essa energia do atrito. E a pesquisa tem justamente isso. Yanxiang Mao, que é um dos cientistas e seus colegas, construíram um nanogerador tribológico. Né? Daí todo mundo, o que é isso? A tribologia, palavra derivada do grego tribos, que significa atrito, é a disciplina que estuda a interação entre dois ou mais materiais. O efeito triboelétrico é a carga elétrica que resulta do contato ou fricção entre dois materiais diferentes. O interessante do trabalho deles é que eles fizeram todo um levantamento. Então, a fricção entre pneu e o solo consome cerca de 10% do combustível de um veículo. Já morre 10% aí só desse contato. Essa energia desperdiçada, assim, se pudermos converter essa energia, ela poderá nos dar uma melhoria muito boa em eficiência no consumo, disse o professor Shandong Wang, japonês, é meio complicado de falar. Seu Wang. Cuja equipe já havia construído, tá? Pra te ver que o trabalho deles não é de agora, eles já haviam construído em 2014 uma capa de celular que auto-recarrega o celular. E em 2011 eles construíram um nanogerador movido à respiração. Nossa. A respiração geraria energia elétrica. Então, os tópicos interessantes dessa pesquisa pelos cálculos, com um nanogerador com uma eficiência de 50% na conversão do atrito em eletricidade, será possível reduzir o consumo de combustível de um veículo em 10%, que é os 10% justamente que ele perde no atrito. Sim, que ele zera então esse... Ele zera esse desperdício. Esse desperdício do atrito já morre. Sim. Agora, né? Tu pega 10%, né? Vamos abrir um pouco esse número. Tu pega 10% de economia de combustível em um carro. Sim. Tu pega uma frota de qualquer cidade grande aí, de qualquer metrópole, né? Quantidade... De energia, de gasolina, de petróleo. Vamos chegar lá no petróleo. Em todos os veículos. Vamos chegar na grande questão, que é o petróleo, economia, né? Porque eu acho que todo mundo concorda que um dia vai acabar, né? E além do acabar, tem todo o sistema, toda a poluição do petróleo causa, né? Sim. Além da escassez. É muita coisa. 10% é muita coisa. Ó, aquilo que tu tinha perguntado, tá? O nanogerador explora a fricção existente entre a banda de rodagem do pneu e o asfalto, gerando eletricidade pela alteração de potencial elétrico entre o pavimento e o pneu. Então, a estrutura toda é montada no pneu. Sim. Tá? Eu fico me perguntando como é que será que sai essa energia do pneu pro carro. Curiosidade, né? Mas eu tenho uma leve... Tem uns fiozinhos no pneu? Não, a roda é de metal, né? Roda de metal automático.
automaticamente tu pode... Tem alguma coisa ali. Se a energia for pra roda, que é de metal, ela automaticamente pode coloca ser transportada. Coloca uns fiozinhos, dois, três fiozinhos ali. Deve ter uns chinesinhos ali, dentro da roda lá. E esse é o grande... Claro que isso ainda vai evoluir. Ainda vai chegar. Mas eu, muito legal, hein? Essa questão de usar o diferencial de potência... Já me leva à questão de, quem sabe, implementar no pavimento em vez dos pneus. Então, qualquer veículo que estivesse rodando pelaquela estrada estaria gerando eletricidade. A própria, que tu citou, a própria evolução da pesquisa da empresa mostra, né, a própria empresa está evoluindo. Sim. No produto, né? Já mudaram o nanogerador. Mudaram de respiração e pra o celular, próprio, já tá no carro. O próprio nanogerador, que era piezoelétrico, agora ele é triboelétrico. É uma outra tecnologia, uma outra... Provavelmente com mais eficiência. Sim. Então, a pesquisa, bacana. A evolução da pesquisa leva à evolução do produto, que leva mais evolução. É uma e questão sustentável, né? Que é o mais importante, que exatamente. A gente tem que avaliar muito para um futuro próximo, né? Nós não temos que... Nós estava conversando aquele dia, nós não temos que pensar em coisas imediatas, né? Temos que pensar que isso pode não gerar um lucro imediato agora, mas que lucro isso vai nos gerar daqui a 10, 15, 20 anos. E se a mudança acontecer agora, isso vai demorar para trazer o retorno. Então tem que começar agora, tem que começar o quanto antes, porque não vai ser, apertou o botão, mudou, melhorou tudo. E o problema de cada vez de esperar cada vez mais é que a gente vai chegando no limite. Sim. Agora nós temos um gargalo com um tempo hábil para que o resultado comece... Antes do pânico total. Pânico comece a entrar. Em questão de sustentabilidade, né? Daí saiu uma pesquisa aí recente também. Tem aquela lista das 500 empresas mais valiosas do mundo, acho que é da Forbes, né? É uma das tradicionais aí. Aí os caras estavam comentando que se eles considerassem o impacto que elas causam no meio ambiente e social, a maioria delas não estaria na lista das 500. Ia cair da lista. Então, tu vê que implica... É uma pesquisa que avalia lucros, né? Lucratividade. É que a gente não tá pensando isso. Isso foi uma coisa que o Sandro falou e ficou muito na minha cabeça. A gente acaba não pensando lá adiante, né? A gente pensa. A gente pensa. Os caras que estão fazendo, né? Existem vários que não pensam. Né? Mas existe muita gente que se preocupa com o imediato. Quando pra garantir o seu no momento. Tá falando em números, né, geralmente. O problema é que o gargalo, da hora que ele tiver pequenininho, daí vamos ter as tecnologias desenvolvidas, mas aí tem toda aquela questão. Bom, vamos implementar, mas o resultado agora precisa de um tempo. Se isso tivesse sido implementado 2 anos antes, de repente tínhamos aumentado esse gargalo. Exato. Mas e aí? E aí eu te digo uma coisa, Júnior, tu tá passando pelo que a gente passa todos os programas de cafeína. A gente tá esgotado de tempo. Com certeza, né? Tu viu como é que é? Quando eu estou aqui, eu fico cobrando. Propaganda. Vou fazer sinal pro Júnior. E quando tu tá aí, é mais tranquilo, né? Mais tranquilo e coisa tal. Agora tu vê, olha aí, cara, estamos estouradaço. Cara, vamos fazer o seguinte, como a gente tá só nós três hoje, a gente tá dominando aqui a rádio, não tem, né, mais ninguém pra... Vamos botar o som do New Order, tá? Só um pouquinho, vamos deixar um minutinho. Que der o tempo pra gente fazer o sorteio da caneca, que a gente já volta com já as considerações finais. As premiações todas. Isso. A dos pets e a das canecas. Vamos tocar então, assim, ó, muito rápido, só pra comentar. Eu vou tocar de novo a música, que é muito legal. Mas esse é o som novo do New Order. O disco tá sendo lançado aí final do mês. É Restless. Isso tá um minutinho da música, a gente volta aí com os resultados das promoções e os nossos agradecimentos finais.